isso aí, galera. Começando mais um BWF Combate, né? Nosso encontro aqui de sexta-feira. Grandes convidados, grandes assuntos, bastante coisa pra gente falar aí. Boa noite, Marcão. Boa noite, Bob. Boa noite a você aí que tá acompanhando a gente aqui nessa mesa redonda da Luta Livre Nacional. Mais uma sexta-feira, mais uma edição de BWF Combate, trazendo, dessa vez, lutadores da nova geração da Luta Livre, né? A Sim. mais nova safra, Exatamente. Né? Participantes da mais nova safra, aí já com quase 2 anos, vão fazer 2 anos de profissionais aí em julho, no próximo evento aí, Anime Friends, que foi onde eles estrearam, e vamos conhecê-los agora. Vamos primeiro conhecer o Rafa Luque, que todos falam, aí está Rafa Luque. Boa noite, Rafa. Boa noite, Bob, boa noite, Marcão, boa noite, pessoal. Vamos que vamos, mais um BWF Combate no ar. Olha essa mãozinha escapando aqui, rapaz. Ele não consegue se conter na cadeira. Ele que é o atual campeão dos rookies, né? Ace, boa noite, Ace. Boa noite aí, galera que tá assistindo o BWF Combate. Hoje o programa é muito legal, porque estamos aqui. Oh, sensacional. Então, sensacional, claro. Que vai de mãozinha também. Meu amigo. E aí, boa noite. Vitor Boé, boa noite. Como o Marcos disse, são novas safra que vem por aí, são 2 anos em julho completa no Anime Friends, que eles estrearam. Como eu disse, o Ace, o campeão dos rooks, Vitor Boé, que vem se destacando aí com grandes combates, né, Marcos? Sensacional! Isso aqui tá acontecendo aqui, todo mundo tá aqui, é sensacional, o programa de hoje tá sensacional, o programa de hoje tá todo mundo falando isso aqui, ok? Hashtag BWF Combate, hashtag sensacional. Vamos assim, Marcos, o que, que você tem a dizer sobre esses 2 milhões que estão aqui ao nosso lado? Olha, a gente até estava falando em algumas edições passadas aí sobre, né, a importância de esperar, de investir numa nova geração, né? A gente aguentou muita crítica por aí, mas o pessoal que acompanha bem aí o BWF Telecat consegue ver o talento desses dois lutadores, do Ace e do Vitor Boé. Não é à toa fazendo jus ao apelido sensacional, né? São ótimos lutadores que estrearam aí. Valeu a pena a espera. Com certeza. Antes de começar até falar com o pessoal que está aqui, tem bastante gente já acessando aqui, mas veio uma pergunta até antes de começar o programa do Bruno Astro. Boa noite, meninos. Uma pergunta para o combate de hoje. Gostaria de saber a opinião dos meninos em relação à troca de experiências que tem acontecido nos shows da BWF. Já que a empresa tem aberto as portas para diversos lutadores de estilos diferentes, alguns treinados até fora do país, que é o meu caso, ou do Maverick, por exemplo. Outros com a experiência de backyard wrestling, meninos da CW e outras equipes. Ainda outros treinados em outras academias, né, que vêm de outras equipes. Sim. Enfim, qual é a percepção deles sobre esse assunto e o que vem acontecendo na BWF nesse sentido? Pode começar, Rafa Luca. O intercâmbio sempre é bom. Podemos falar que é um tipo de globalização na luta livre da BWF, como o Bruno... Ele esqueceu justamente de falar dos lutadores internacionais. Então, além de todos esses casos, mas talvez ele tenha citado porque não tenha visto Sim. também, mas a minha primeira luta acabou sendo com o argentino, já. Aí, já lutei com caras da old school, como o Knockout, como o Cardoso, aí tem os meninos do backyard, tem o próprio Bruno, que a gente fez uma luta agora no Summer, e vai ter troco, e realmente uma forma da gente conseguir montar um show completo, né? Porque são vários estilos diferentes, a gente vai unindo tudo e quem ganha é o público. É isso? O que você acha disso? Eu acho muito bom. Eu realmente achei que são escolas diferentes, óbvio. E quando eu fui lutar com o Bruno, realmente, tipo, a gente nunca se falou mesmo. E ainda mais treinar juntos. E saiu uma baita luta que todo mundo elogiou mesmo. Tipo, eu acho muito legal, fico muito feliz com isso e quanto mais vem, melhor. Luta que acho que vem no próximo Telecat. Exatamente, agora é interessante. Vocês vão poder conferir no próximo Telecat, Bruno Astro e Ace. E você, Vitor Boé? O que eles falaram, troca de experiência sempre é muito bom. Eu nunca não tive a oportunidade ainda de lutar com nenhum backyard. Só lutei uma vez com o Fukuji, só que era uma sobrevivente, eu, Dante e o Fukuji. Mas mesmo sem lutar com eles, tem essa troca de experiência que é sempre muito bom mesmo. Mandar um abraço pro Soli, que tá aqui assistindo, pra Eloá, pro André Elias. Boa noite, Bob, boa noite, Marcos, e convidados sensacionais. Não perdeu a piada, né? Manda aí. Tuareg tá aqui, ó, enchendo, né? Você fala de mim, fala de mim, fala de mim. Não. De onde veio a ideia do nome de luta do Ace e do Vitor Boer? Essa é boa. Ace.
Ace é de um personagem de um anime que eu gosto muito, que é meu predileto. E o Ace sempre foi um dos meus personagens favoritos. E, tipo, peguei. Qual o nome do desenho, você lembra? One Piece. One Piece. Ó. E o Boé? Vitor Boé é o meu nome. Peguei o meu nome e uma característica minha, sensacional. A modéstia é outra característica. Michael Fur mandou um abraço para todos, dizendo que está acompanhando o programa. Isso, lá. É, Matheus Narciso, tem uma pergunta dele. O Toco tá aqui, ó. Me coloca para lutar, Bob. Eu tô aqui, me coloca para lutar, Toco, como sempre, né? É, pergunta para o Ace e para o Boer. Vocês possuem um talento natural e já protagonizaram grandes combates, inclusive um contra o outro. Entretanto, já pensaram na oportunidade de deixar a rivalidade de lado para se unir como uma tag team, uma vez que os atuais detentores dos títulos de duplas não são credíveis o suficiente, Mets, para serem chamados campeões? Abraço a todos os presentes e fala para o Ace que serei o próximo campeão dos rookies. Não estou com meu cinturão aqui, mas eu vou estar e você não vai tomar de mim. Não mesmo. É... Anime Summer, eu e Boer, vai sair mais pra frente, assistam. Eu acho que vale muito a pena. Assistam. E... Mas ali vocês se juntaram em rivalidade, foi um sobrevivente. Sim. Aliás, protagonizaram eles dois junto com o Albert Brito. Uma luta incrível, né, Marcos? Com certeza. Inclusive, na luta de domingo, o Albert interferiu, né? Acabou, me atrapalhou, pra falar a verdade. Que eu tinha muita chance de ganhar. E sobre fazer dupla, assim... Eu não sei. Né? Tem ver. O Beto, tem o Speed. Exatamente. São coisas diferentes. O mexicano lá na BWF, na divisão de duplas. É, não, pra quem não acompanha, já existem duas duplas, né? Que no caso aí, não oficialmente... Bom, no caso do Ace, sim, mais sim. Oficial, né, que é os Nova Era, o Ace e o Beto. E o Boer com o Speed. O Boer com o Speed sempre... Que agora fizeram no último programa, no Telecat, e lutaram pelo cinturão de duplas contra o Toco, o Tuareg e a Cúpula, não é isso? É isso. Na verdade, o Speed, a dupla oficial dele é com o Sonic, né? Só que o Sonic se machucou, então... É. A gente faz duplas esporádicas. Talvez role. Até porque são dois lutadores que combinam bem. Acho que... Tem tudo aí pra dar. Inclusive tentaram aí já disputar o cinturão. Sim. Então, Marcos, fala um pouquinho do teu canal no YouTube e o que o pessoal pode esperar também. Ah, sim. A gente vai ter agora no próximo final de semana. Agora, nesse final de semana, vai sair um novo vídeo do canal. Era pra ter saído na quinta-feira, mas a gente tá aqui meio na correria, então não deu tempo de preparar tudo. Vão ser 5 brigas reais que acontecem no ringue, né? Momentos onde os lutadores acabam saindo do roteiro. E a porrada come solta e vai ter muita coisa lá bacana. Antônio Nock, Rick Dozan, as lendas da luta livre japonesa, Great Sasuke, também protagonizaram algumas porradas em cima do ringue. E nesse final de semana você vai poder acompanhar lá no nosso canal do YouTube, no meu canal do YouTube. Você acessa lá, procura por Marcos Monges. Tá lá meu canal, já tem um vídeo para você que não assistiu ainda, 5 escândalos da luta livre. E agora a gente vai para 5 porradas na luta livre. Bacana, hein? Ó, uma pergunta para os meninos. Com quem vocês gostariam de lutar, pelo menos uma vez na vida, um lutador brasileiro e outro internacional? Ace. Internacional, AJ Styles é o melhor do mundo para mim. Fazer uma luta com ele seria incrível. Nacional é muito difícil falar, porque eu lutei com quase todo mundo. Eu estava no ringue com Homem-Montanha. Tipo, acho que ninguém ficou no ringue com Homem-Montanha há muito tempo. Eu consegui ficar, então... Eu só não lutei com nocaute ainda. Ah, por isso não. Vamos arrumar. Na hora. A gente arruma. Você vai gostar, viu? Não, tá. O Boer. Internacional, eu gostaria muito de fazer uma luta com o Rob Van Dam. Acho que é... Boa, aí sim. É, ele tem um estilo muito legal, eu me espelho muito nele. Nacional, eu já lutei com nocaute. Foi muito bom, gostei. 2 vezes. Já lutei com o Xandão também. Eu nunca lutei com o Rafa Luke. Verdade. Eu queria muito fazer uma verdade, luta dele. Verdade. É, então, assim, por mim ia ser sensacional essa luta. O Toco tá mandando. Peraí que eu me atrapalhei aqui. O Ed já perdeu 3 vezes pra Hell Sweet Hell. Se você for no dicionário e procurar freguês, vai estar escrito Boer. Toco mandando um recado pra você. Nova Era ainda não, tá? Pergunta pro Boer se ele prefere lutar contra o Gayle Kim ou contra o Rob Van Dam. Contra a Gayle, né? Aqui, ó. Quem tá aqui, acho que é o Steiner. Buenas, tá rolando aí o programa, tá mandando um abraço para todos, o Steiner.
E agora começou a atrapalhar o negócio aqui. Então, vai lá, Bajão. Já vamos aqui pro Twitter, o pessoal do WWE Mil Grau aqui. Hoje o BWF Combate está simplesmente sensacional. Você pode deixar o seu recado aqui pra gente no nosso Twitter, @BWFCombate, ou também utilizando a hashtag BWF Combate, a gente tá aqui ligado. Deixa eu mandar um beijo pra Raquel, que tá assistindo a gente. Legal. A Raquel tá assistindo a gente aí, o pessoal da GE Produções. O povo do Danilo também, tá? É, o Danilo também, com certeza. É. Um abraço pra vocês aí. Gente finíssima, parceiros nossos. Com certeza. Aqui o Tuareg e o Tucker estão revezando nas provocações, tá? Fala que o Real Sweet Hell ficaria feliz em enfrentar esses dois manés. E se eles acham, se vocês se acham uma boa dupla, que se prove com outros campeões. Ó, fica feito o desafio aí, né? E agora? Eu converso com o Beto e acho que não dá nada a gente bater nele. Eu também converso com o Speed, Ace Boé versus Toki Tuareg. Sensacional. Essencional. Essencional ou sensacional? A dupla do Essencional. Cuidado que o Dante está digitando. Treino. A gente estava conversando aqui, mas vamos conhecer um pouquinho melhor, porque é a primeira vez que você vem aqui, né, mãe? Esse também. Então tá, o que te trouxe para a luta livre? O que fez você procurar a luta livre? Então, eu conheci a luta livre num jogo da WWE de 2007. Aí logo depois eu comecei a ver passar na televisão. Aí... sei lá, meu, é difícil explicar, porque foi uma coisa que eu senti assim, que eu queria muito fazer aquilo. Aí depois de um tempo eu conheci a BWF, fui na Virada Cultural de 2012 assistir. E aí eu pensei, era isso, é isso que eu quero fazer, eu gosto muito, e foi assim. É isso. Clichê de sempre, SBT 2008, não tem como. Mas eu conheci a BWF mesmo, um torneio latino-americano, que eu olhei e falei, eu tenho que estar lá, pelo amor de Deus, que coisa mais linda tem no Brasil, que eu não sabia mesmo. Fevereiro de 2013, né? Eu treinei um pouco, aí tive que me afastar um pouco, aí voltei e tava tendo os Brooks. E chegaram pra mim, o Beto chegou pra mim e falou, você não vai estrear, você camelou, você saiu um pouco, você não vai. Eu falei, tá bom. Duas semanas pra New Friends, o Beto me ligou, manda sua roupa de luta agora que o Bob quer ver. Que roupa? Agora! E desligou. Tá. Que roupa, Beto? Eu tive que fazer tudo em duas semanas, conseguir entrar no torneio e ser campeão dele. Legal, né? De última hora o cara chegou e já... Uma pergunta legal do André é como vocês, como hoje é se ver em cima do ringue em comparação ao primeiro contato com o público? É muito difícil, né? Tipo, primeira vez é... muito complicado, você vai pegando com o tempo, não tem jeito. Exatamente, primeira vez eu lembro que eu tava muito, mas muito nervoso mesmo. Eu não vi a hora da luta acabar, pela verdade. É verdade. Agora eu já fico mais tranquilo assim, né? Subir no ringue. É que a primeira vez eu tô meio nervoso aqui também, mas com o tempo a gente já acostuma. Mandar um abraço pro Matheus Cardoso, que tá aqui acompanhando a gente também. Fã de 2.0? Ele mesmo. Thiago Michael. Mandando um salve, Bob, Marcão, Rafa Luque, Boé e Ace. Uma pergunta pro Ace. Desafiaria o nocaute pelo cinturão de brasileiro da BWF? Estou aberto a qualquer luta. Quem decide é o Bob Júnior. Pode pedir que... vamos? O Christian. Deixa. Pergunta pro Ace e pro Boé se eles se inspiram em algum lutador brasileiro. E uma pergunta especial para o Ace. Você se lembra de mim? Oi? Menina! Foi mal. Dá uma dessa, pelo amor de Deus. Sim, eu lembro de você, eu sei seu nome, eu sei quem você é, tá? E sei onde você mora, cara. Só você mora, cara. Tá lá. Não, mentira, vou não, Deus me livre. Então, como eu falei, brasileiro foi muito difícil, porque eu conheci realmente a BWF no torneio latino-americano. Então, não. Mas de fora, eu me inspirei muito no Jeff Hardy, AJ Styles. E eu conheci o Sinner um pouco depois, então eu considero o Sinner sim, porque eu gosto muito dele. A Vitória mandou uma pergunta legal aqui. Você não respondeu ainda, Farinha. Então, é a mesma coisa que ele, conheci pela WWE também, mas quando eu fui lá na Virada Cultural, eu, tipo, eu vi o Beto, o Anjo Loiro, o Cadu, o Sony, foi tipo, eu gostei muito desse também, né? Então... Outra pergunta legal da Vitória, você está com os dois maiores e futuros, os dois maiores e melhores futuros nomes da luta livre brasileira.
Tirou você, tá? Não é você, não. Vitória. Como foi a história desses dois na luta livre? Eles contaram já mais ou menos, né? E eu queria que você falasse mais sobre isso. Que o público espera muito de vocês. O que vocês podem dar em troca para eles? Bom, o que eu posso fazer é ir nos treinos, me dedicar cada vez mais e estar sempre disposto a melhorar. Isso que eu posso fazer. O Stiner está fazendo uma pergunta aqui. Primeiro, já mandei, mas agora ele está acompanhando. Um abraço, Stiner. Pergunta para eles, quem da velha guarda ou alguém já consagrado que vocês gostariam de lutar um dia e por quê? É uma pergunta. Vai mandar um abraço para o Marcão. Oh, valeu, Stiner. Para mim também, programa de luta para ver. Obrigado por voltar para a UTV. Como eu falei, eu nunca lutei com nocaute. Acho que nocaute mesmo. A caveira eu já lutei com ela e gosto muito, mas... Nocaute, seria bem legal. Bom, eu já lutei com nocaute. Eu queria lutar com o Mozart, é isso. Eu lutei com nocaute, eu lutei com o Xandão. Acho que o Mozart é um... A gente coloca que ainda estaria lutando. Pode ser tipo uma luta dos sonhos com alguém que já aposentou, não, que já... Pode ser. Pode ser. Alguém como ele perguntou aqui, ele citou alguém já consagrado. Sim. É uma dream match. Uma dream match. Isso é uma... Eu acho que o Aquiles, né? Todo volante gostaria de lutar, por mais que na hora talvez bata um pequeno arrependimento, cara, milhões de repente. Mas na hora, sei lá, o Aquiles é a maior base que tivemos, então. Não, eu acho que. E foi. É uma das respostas. Até hoje, né? A gente voltou. Tá voltando agora para o TV, temos 3 edições, sim, né? Mas até agora, se eu não perdi as contas, é o cara mais falado nessa resposta. Se fosse para enfrentar uma lenda, quem seria o Aquiles? Quando... São os dois que mais citados. É, Aquiles e Mozart também muito citados. Eu, particularmente, quando eu conheci o Aquiles pessoalmente, ó, é uma grande emoção. E na minha opinião, são dois lutadores totalmente distintos pelo trabalho em cima do ringue, mas muito parecidos pelo carisma, pela empatia que eles causam com o público, muito bom. E eu, graças a Deus, já lutei com os dois. Se cortem, beleza? Aqui é maravilhoso, tá bom? Uma pergunta sensata do Topo. Como? Não sei como isso aconteceu. Aonde vocês se veem daqui a um ano? Essa é boa, mas se o Toco me permite, só modificar, acho que um ano é um espaço muito curto hoje pro ritmo. Vamos mudar para 5 anos, né? Onde vocês se veem daqui a 5 anos? 5 anos... Eu gosto muito do Beto, do Sônico. Gosto muito da maioria. Eu quero estar no mesmo nível que ele. Se eu estiver no mesmo nível que o Beto... Tá falando dos veteranos, cinco, né? 5 anos. É nova era, mas o Beto é velho também. Então, se eu tiver no mesmo nível novo, ele era. Que o Beto, que o Cadu, eu tô muito feliz aqui 5 anos. Boa. Exatamente, eu também. Não tem o que falar. 5 anos, onde eu me vejo daqui a 5 anos? Não sei, eu gostaria muito que a luta livre fizesse bastante sucesso, assim, a luta livre brasileira. É isso que eu gostaria. Ah. Eu me vejo no cinema, com os meus programas na TV também, e no mesmo estágio com os amiguinhos aqui, tentar chegar, conseguir ser para os novos que vão vir o que o Beto, o Cadu e o Sônico e o Xandão são para a gente. A Mary está perguntando qual foi a parte mais difícil na criação dos personagens. Tudo, o Beto me ligou 2 semanas, eu não tive nem tempo, então foi tudo muito corrido, mas acho que deu certo. Com um pouquinho de delay, o Toco tá falando que não permite que você mude a pergunta. Já foi, infelizmente, já tarde. Um pequeno delay, ok? A gente vai falar bastante coisa, né? Muita coisa pra passar também, bastante coisa pra mostrar pra vocês. Dia 1º de maio tem um evento que vem aí, que a gente tá convidando todos vocês. Nós vamos falar um pouquinho sobre esse evento daqui a pouco. Conto com a presença de vocês nesse evento, vocês que cobram luta livre, vamos fazer luta livre. Então, dia 1º de maio, falta 15 dias aí, ó, tem um lugar legal para vocês aí, tá bom? O pessoal continua mandando bastante pergunta aqui. O Stiner está dizendo que você teria 30 segundos com o Aquiles e 40 com o Mozart. É verdade. Seriam os meus segundos mais felizes. É muito bom. E o Stiner está mandando os parabéns pela matéria com a Tiziane hoje, alegria de rever o
Igor, Dante, muito bom. Ah, é bacana. Pra galera que não acompanhou, já tá até disponível no site do R7, né, que é da Rede Record. Foi uma matéria feita pelo programa Hoje em Dia, sim, né? É, a Minha Tribo, que é o nome da matéria aí, feita pela Ticiane Pinheiro, ela foi lá, né, na BWF, mostrar como que a galera treinando e tudo mais, né? Sim. O trabalho da BWF. A gente, vamos colocar o telecast que passou semana passada, um compactozinho da primeira luta que aconteceu, e aí nós já vamos falando em cima, hein? Exatamente. Sérgio, solta aqui. Tá valendo por começa? Eu vejo bastante isso. Parece bastante. Você apertou o start e mudou de roupa só. Você vê aí, ó, um lutador aí que fez... Esse daí é o Ressaca, né? Sim, é o Ressaca. Ressaca Friends. Estreia do Colossus. A estreia do Colossus aí. E o Aniquilador Dante, dessa vez com uma roupa, né, diferente do que a gente está acostumado a ver, por exemplo, na época de duplas, né, que ele tinha aquela roupa amarela e preta, agora mudou um pouco o visual aí o Aniquilador Dante, né? O que é legal de ver, Marcos, é que o Colossus, ele mistura um pouco da old school, né, nos registros dele. Uhum. Sim. Né, no registro dele, né? Dificilmente você vê esse estilo de registro com o pessoal da nova safra que vem vindo. Exatamente. Não, mas sempre tem uma galera que ainda gosta, né, desse lance mais old school e tal. E é bom a gente ver também que uma nova geração ainda lembra, né, da old school e segue um pouco do estilo. Você vê, é um cara bom, o Colosso, né, um cara bom aí. Vai pra cima do Dante, que não é fácil, não. Um adversário difícil de ser batido, Aniquilador Dante. Casa cheia. Casa cheia, como sempre, na Unixul. O Alex ali. O aniversário dele foi ontem, foi inclusive, ontem. Né? Anteontem. Parabéns atrasado, Alex. Alex Robinson, nosso árbitro aí convidado, veio aí participar. Eu quero apontar também o estilo do Dante, que ele saiu do estilo Electabuzz. Sim. Né? E agora ele tá com meio gótico suave. Preto aí. Tá. Olha, o Dante tá assistindo aí e depois se vira com ele, ó. Você vê, bonito. O que é interessante você ver na estreia do lutador, não sei se vocês reparam isso, mas no começo da luta ele estava bem travado. Soltou já. E agora ele já soltou. Ah, mas isso daí também é natural, até porque você vê que é um público. Sim. Que interage mesmo. Não é a mesma coisa que você estrear num show de quebrada, onde o povo vai, assiste e tal, depois vai embora. Não, lá o pessoal fica em volta, quer conversar, quer tirar foto, entendeu? Então é uma experiência bem diferente, é um novo tipo de estreia. Né, esse jogo do Ressaca estava muito bom. Tá muito, muito, sempre, muito, né? Sim. É, como sempre foi, mas eu acho que nos eventos de animes no geral, vem crescendo. Sim. Mas cada vez melhorando. Eu achei o ar desse evento todo muito especial. Aí veio o Dante preparando o Spear. Opa, e olha lá, Spear pra cima do Colosso. Já tinha acabado. Já tinha acabado a luta, é realmente. Você tá chamando a atenção dele justamente sobre isso. É, não precisava disso, não tinha a menor necessidade. Ali está o Dante, convidando. Treino. Dante é um cara que gosta de treino. Verdade, a Tuguinha aqui como o Thiago ali, pronto pra bater nele. Mas o Dante convidou o Colosso pra se juntar a ele. O Cristina é muito parecido, né? Vamos falar. Combinou, né? O estilo é muito parecido, os dois têm um estilo bem legal, então podemos esperar aí futuramente uma dupla, quem sabe o Dante molde ele ao seu gosto, né? É, até o Dante que estava reclamando até da sua ex-dupla aí, né? Seu ex-parceiro de duplas algumas edições atrás. A Eloá tá perguntando cadê o Albert, tá sentado no colo do Sérgio lá na suíte. Tá feliz. O Sérgio gritou. Gritou de lá do fundo. Acho que vocês a Vitória viram. Tá perguntando pro Ace, pro Rafa e pro Boer. Como vocês veem Bob Júnior hoje? Véi pra caramba. Não devia ter lido essa pergunta, né? E o que ele representa no treino brasileiro? Assim, pula, Bob, responda, né? Começa. Ah, Bob tá sempre com a gente. Ele sempre procura melhorar tudo. Tudo que a gente faz. Até fala. Ele fala tudo, tudo mesmo. E pra lutar livre, hoje... A BWF, quem tiver, tem que escutar o Bob Jr. Se você não escutar o Bob Jr., você não vai ser ninguém na BWF. Família. Boa! Ele é sensacional. Não, como eu digo, eu concordo, mas eu tenho que falar também, é um exemplo. É o cara que cuida da gente, né? Então, nós realmente precisamos ouvir por toda a experiência, que não é pequena, experiência, são anos e anos fazendo isso. Estamos aí. Ó, o Mito
Mandou uma pergunta aqui. O cara tá ali atrás, ele não aguenta, né? Olha a pergunta dele, eu quero que vocês respondam sinceramente. Eu tô aqui, me deixa aparecer no final? Não. Sem dancinha hoje. Não. Sem dancinha hoje. E para vocês, qual o objetivo da WWF? Pretende ganhar algum título ou fazer alguma luta especial? Já foi perguntado, mas algum título em mente? Rei do ringue. Rei do ringue, ó. Rei do ringue, Bob Júnior. Ó. Fica mal. Bom, por enquanto, acho que eu vou querer ganhar dos Hulks. Yeah, acabou a dupla. Já queria. Nem começou. Começar, né? Vai ser difícil por ambos os lados, mas... Vou ganhar, de novo. É o que eu me lembro do torneio de 2014, você ganhou com uma pequena ajudinha, assim, né? Opa! Aliás, você ganhou o título do V8. Ó, com a ajuda. É, Marcos? Sim. Xandão? Xandão. Tchau quieto, espera até o Anime Friends e que eu vou ganhar dele. O Cider tá falando que gostou do Colossus e do Dante não precisa nem falar porque ele gosta desde a primeira vez que viu ele lutando. Thiago Michael está aqui com a gente. Bom, sabe, né? Thiago Michael. Você prefere um aluno que comece... Isso é pra mim, tá? Desculpa, tá bom? Uma pergunta pra mim mesmo. Você quer que eu pergunte pra você? Você prefere que um aluno que comece na WWF como juiz, ele comece como juiz pra sentir a reação do público, pra que pode ser, que pode ver o panorama, se quebrar aquele gelo com o público e tal, e ter um pouquinho de discernimento sobre o que fazer em cima do ringue. Assim... Essa é uma pergunta. Muitos começaram como árbitros. Sim. Muitos. Sim. Mas não todos. Porque tem lutador que não precisa. E a gente não pode deixar também de dizer das quebradas. É que vocês não têm acesso a isso, mas muitos desses meninos estreiam nas quebradas até poder chegar ao público que vocês possam julgá-los e tal. A gente não costuma jogar ele assim na Copa dos Leões logo de cara. Então, quando não há oportunidade, quando ele não tem muita oportunidade de ir nas quebradas, a gente coloca ele como árbitro. E também, muitos bases, juiz base, o lutador base, eu gosto de colocá-lo como árbitro, ele tem um panorama diferente. Sim. Já os volantes, não. Exatamente. Às vezes alguém pode vir e falar, não, mas esse negócio de juiz base ainda, mas isso é muito bom para o cara saber se posicionar no ringue, sim, saber mexer com o público, né, que isso é muito importante, exato, você desenvolver o seu carisma, você trabalhar nele para você ser um bom profissional, isso é importante, né? Então, a quebrada também é um ponto fundamental para a estreia, para a formação de um bom lutador. Deixa eu aproveitar, Bob, tem uma pergunta que chegou aqui, é uma boa pergunta. O Dante falou que nunca foi juiz. Como nós falamos, nem todos, mas temos vários, sim, exemplos aqui. Tem uma pergunta aqui do José Luiz e é para você, Bob, José, olha só. Parceirão lá de Santos, hein? É, de Santos aqui, ó. Bob Júnior, existe a chance de eu ver em breve mais um combate seu contra o Mozart? Poxa vida, eu adoro lutar com o Mozart, tá? Desculpa falar dessa forma, e se Deus quiser, não só um, vários, se depender de mim. E o Mozart, graças a Deus, cara, vou até citar, há 2 anos atrás, eu achei que o Mozart ia parar de lutar, porque ele teve uma fratura no pé, treinando na academia de musculação, e é lógico, ele tá quase com 60 anos, e é um cara com 60 anos, uma fratura no pé e tal. Mas pra minha alegria, ele voltou e voltou bem. Ele lutou esses dias ali numa luta do Bob Del lá em Berlim e voltou bem. Então eu acho que ainda tem muita lenha pra queimar. Ele é um atleta, né, cara? Eu gosto muito moleque. E gosto de lutar com ele, é fato. A porrada do Mozart não tem igual, tá? Não, do nocaute também, é parecida, são parecidas. O Steiner está perguntando o que vocês sentiram quando terminou a primeira luta oficial de vocês. Essa é boa. Quando você chegou no vestiário, qual foi o que você... Ele está dizendo que ele chorou. Tá? O Steiner está falando isso. Boa. Com certeza fiquei muito aliviado, primeiro. Aí depois veio a sensação muito boa, nossa, primeira luta, assim, nossa, é uma sensação ótima, assim. Principalmente quando sai a luta do jeito que você imagina que vai sair, tipo... Faz umas coisas legais, assim. Foi muito legal, foi muito bom. Um sonho. E da primeira luta, quem tava assistindo mesmo, prestando atenção, era o Bob, o Cadu e o Beto. Os três assistindo, olhando. Então, foi um sonho realizado e eu quero ficar realizando o meu sonho sempre, porque eu sempre quero subir no ringue.
Rafa? Eu tava um pouco perdido ainda, foi na virada cultural, às 2 da manhã, e aí na hora que a gente entrou de volta no vestiário, o Mania que me puxou de lado, levantou a mão pra todo mundo, olhou pra mim, primeira luta, e já puxou uma salva de palmas com o pessoal todo que tava no vestiário, e tipo, eu fiquei bem emocionado na hora. Aliás, o Steel, ele estava, foi em 2012, né? 2013. Ah, 2013, não, ele estava em 2012, é verdade. Então, e eu acho que, eu vou falar uma coisa pra vocês que é engraçado eu falar, mas eu não fico nervoso pra entrar no ringue, de jeito nenhum, graças a Deus, essa fase passou. Mas quando eu saio do ringue, cara, é inexplicável o que eu sinto, é engraçado falar isso, mas até hoje, mesmo que eu lute com o mesmo lutador, que nem eu luto várias vezes com o nocaute, várias vezes com o outro e tal, mas cada vez que eu saio do ringue é um sentimento diferente. Uhum. Eu espero que vocês passem por isso, porque é muito bom mesmo. É uma mistura de satisfação com felicidade, com dever cumprido, O Dante está perguntando quando eu vou ter minha luta pelo cinturão da internet. Nós vamos falar daqui a pouco sobre isso. Treino, calma. Não, eu não vou falar o que o Toledo perguntou. Não, falei um pouco. Esses não, dois. Ele pediu o Botafogo no Marcão? Não, já mandou, já falou várias vezes. Toda semana. O Marcão tá dizendo: Bob Júnior e Mozart quebraram tudo no show. Ali em Peruíbe, realmente, foi num show que faltaram alguns lutadores. E nós tínhamos que fazer. Meu pai, era um show do meu pai lá em Peruíbe. E tinha que fazer um tempo de 4 a 5 lutas e só tínhamos 3 lutas para fazer. Então aí na última luta eu lutei com o Beto e o Mozart entrou e nós não tinha mais o que fazer também, é fato. E aí nós quebramos a mesa de narração, quebramos um monte, foi uma luta bem gostosa, foi bem legal. Ouvi bastante sobre ela. É, foi bem gostoso, foi uma luta diferente, porque chegou uma hora que você olha pro cara e fala, pô, vamos fazer o quê? Ah, lá a gente se vê, vambora. E aí chega lá, vou pra mesa, pá, pega a cadeira, tumba. Uma vez o Xandão pegou um container de lixo, cara. E eu, fica aí, eu tô lá registrando, falei, o que ele foi fazer? Ele sumiu. Daqui a pouco veio um container daqueles rodinho. Foi em Heliópolis, eu tava lá. Não, foi em Heliópolis também, ele fez depois, mas a primeira vez foi em Águas de Lindóia. Então, aí virou mania, você tá entendendo? Mas eu acho que isso é o gostoso. Essa cumplicidade que você tem com o cara, porque você não sabe o que tem pela frente. Né? É. Mas é legal, é gostoso. Eita. Marcos Amaral, qual foi a maior luta brasileira que você já narrou? Assistiu e narrou? Nossa. Pra que fazer? Quem me mandou essa pergunta? Vitória. Pra quê? O que eu fiz pra você? Vitória, fazer uma pergunta dessa, olha, é difícil. Eu geralmente não digo que é uma luta que me marca, é o show em si, é o pacote em si. E me desculpe, mas eu não lembro exatamente quem participou dessa luta. Eu lembro que foi Cadu. Se não me engano, acho que foi Cadu contra a Bia. Foi a abertura do show do torneio latino-americano. Sim. Na hora que o Cadu ia entrar, que ele era o primeiro a entrar, foi o primeiro lutador a entrar nesse show. E o telão se acendeu com a imagem dele, a música ecoando por toda a arena. Num show daquela magnitude que contava com a Noah, que contava com a LWA, com um monte de XNL, a UAR do Equador, me desculpe se eu esqueci alguma, ali o negócio foi, sabe, aquele dia eu me senti como o Valadares se sentia narrando, aquele cara que torce, aquele cara que imerge ali naquele negócio, sabe, eu chorei tantas vezes naquele dia, cara. Eu fui o juiz dessa luta. Oi? Eu fui o juiz dessa luta. É verdade, você foi o juiz dessa luta. Foi Cadu e Bia contra Max Miller e Toaré. Não, foi Max Miller e Bia contra Cadu e Toaré. Isso, exatamente. Eu acho que ali, aquela luta começou. Ali começou e a emoção foi só subindo. Lógico, a gente teve a presença de lutadores estrangeiros também, mas se for pra gente limitar então a uma luta só, vamos colocar essa daí. Ela perguntou também o que mais me irrita nos bastidores, mas é melhor deixar pra lá. Não foi aquela resposta simpática do Marcão. O Toco tá me tirando aqui, falando que meu coração tá meio complicado. Quando eu apanhar da Real Suíte Real, eu vou direto pro hospital. Ixi, desafio medo, rapaz, você não tem ideia. Aqui tem o Steiner, ele tá dizendo que ele fez inúmeras lutas com o mesmo final. O meu sentimento foi de querer sempre voltar ao ringue. É uma coisa que se mistura bem mesmo. Isso é a grande verdade. Porque com o Albert, eu luto muito com o Albert, a gente quase sempre faz as mesmas lutas e quase iguais, e eu sempre quero lutar com ele de novo em outra quebrada.
E é engraçado, não sei se vocês passam por isso, mas aí você fala, putz, você devia ter feito uma sequência assim. Oi, aquilo dá pra ter feito assim. Sempre, né? Sempre. Você passa a semana inteira, eu vou fazer isso. Aí chega na hora da luta, você faz, não faz. Aí no outro dia você lembra, caramba, eu esqueci. Aí não, semana que vem eu faço. Aí na outra semana você também não faz. Se o outro cara não te lembrar, você não faz. Marcos Amaral, em qual luta você gostaria de assistir outra vez? De ver outra vez, né? Olha, eu acho que essa daqui que o José Luiz perguntou agora há pouco, Bob Júnior e Mozart, é uma... Até porque, 2008, se não me engano, foi no primeiro show que eu fui de luta livre, foi, na verdade, o show do Bob Léo, do Peruíbe, e teve, como para fechar o show, Bob Júnior e Mozart. E é uma luta que eu sou apaixonado desde criança, quando eu via nos Campeões do Ringue, entendeu? Então, pô, é uma luta que, com certeza, eu gostaria de ver de novo. Peraí, rapidinho aqui, deixa eu me achar cheio. O que todos vocês estariam fazendo da vida hoje em dia se não fosse a luta livre? Ué. A Mari tá perguntando isso. Daí é uma ótima pergunta. Não sei. Realmente não sei. Não consigo imaginar. Não consigo. Também não sei. Não sei mesmo. Eu não me vejo sem luta livre também. Até o TCC da faculdade foi sobre luta livre. Eu procuro trabalhar com luta. Não sei. Eu já não preciso responder. E Marcos? Ah, acho que é a mesma coisa. A primeira coisa que eu fiz quando eu entrei no mundo da internet foi procurar luta livre, para ver se tinha alguma coisa no Brasil para eu entrar, como é que faz. Eu gastei de hora na Lan House para assistir luta livre, rapaz. Nossa senhora! 2005, 2006, minha mãe ficava louca. Aqui é o Jean, do Rio de Janeiro. Opa! Opa. Boa noite a todos. Qual a melhor luta que vocês já fizeram? E se por um acaso fosse fazer uma de dupla, com quem faria a dupla? Essa é boa. Bom, minha melhor luta, assim, eu sei lá, eu penso assim, que eu vejo pela satisfação que eu saio depois do show, entendeu? Então, esse Anime Summer aí, desse ano, eu saí muito satisfeito, quando eu fiz a luta, eu, sobrevivente, o Ace, o Albert, depois eu contra o Ace, eu saí muito satisfeito das duas lutas. Acho que foram as melhores lutas que eu já fiz. É que eu falei pros dois, pro Albert e pro Boer. Minha melhor sobrevivente foi eu, Albert e Boer. Minha melhor luta foi eu contra o Boer. E o Albert de juiz. E o Albert de juiz. E aí, Albert? Eu tenho várias lutas preferidas também e são por motivos diferentes. Tipo, por exemplo, eu tenho uma do Anime Friends de 2014, que foi o Beto, o Xandão, o Cadu e eu. Então, tipo, três dos caras que eu, tipo, sempre admirei e eu tava lá no meio com eles no ringue. Tem as ruês, match, por um outro motivo, que são divertidas. Teve uma no Hanabi Matsuri, que foi você e o Dante, que foi bem legal também. Eu tenho várias outras preferidas. Legal, o Steiner escreveu aqui que na Guerra das Tribos que ele fez lá no 7 de setembro, ele tinha tanta coisa pra fazer, mas a emoção de estar ali no 7 de setembro, lutando com amigos, lutando contra o Bob Jr., foi demais pra mim e eu fiquei sem fôlego. Mas é isso, acontece mesmo, isso é uma coisa que... A gente não tem como controlar. Opa, peraí. Só o WhatsApp aí tá aqui. Tá hoje. Não, é que não para aqui. Você pode mandar também sua pergunta pra gente através do Twitter, tá? O arroba BWF Combate. Usa a hashtag BWF Combate. Uma perguntinha antes da gente ver o próximo vídeo. O que a luta livre mudou na vida de vocês? Tudo. Tudo agora. Eu sempre espero pela luta livre, eu sempre espero acordar para um show, eu sempre espero acordar para um evento, eu sempre espero acordar para uma luta, eu sempre penso na luta, tudo. Acho que realmente não dá para viver mais sem a luta livre. Exatamente, tudo, mudou tudo, né? Como a gente falou, a gente não conseguiria imaginar o que a gente faria se não tivesse a luta livre, então mudou completamente a nossa vida. Eu não me lembro como era a minha vida antes de conhecer, tipo, de começar a acompanhar religiosamente a luta livre e... Não tenho o que pensar, como assim sem luta livre? Pergunta do Matheus Cardoso. Fiz um. Vamos para mais um vídeo. Vamos lá, Sérgio, vamos lá para o próximo vídeo. Mais uma luta do Telecat, que rolou aí a última edição. Opa! Nossa, já começa na porrada assim, olha só, os Hell Sweet Hell e a cúpula. Os Hell Sweet Hell e a cúpula aí, ó, você vê, e do lado de fora, aliás, do lado de dentro, está aí o nosso Vitor Boer e o Speed. E olha lá! O Speed já foi com tudo. Esse cara aí voa, hein? Ele voa tranquilo por cima da terceira corda. Era uma luta aí em três duplas, não era? Sim. Três duplas, exatamente. De eliminação, né? Eliminação.
campeonato de duplas sobrevivente em duplas. Gostei do nome, hein? Sobrevivente em duplas, é isso mesmo. E olha lá, olha, olha esse La Mística bem aplicado ali pelo Speed. Opa, já chegou ali. Com a máscara do Speed, né? Com a máscara do Speed, cara. Com a máscara, me deixou sem o meu parceiro na luta. É, não, acabou fechando aí. Essa luta aí, no começo, pra eu entender a regra dela, o pessoal lembra, né? O pessoal lembra. Pô, uma luta de duplas onde você elimina um por um, pô, esses caras inventam cada... Foi pedido dos senhores Tolkien e Tuareg. Eu devia imaginar, era isso que eu ia dizer. É só esses caras pra inventar uma regra maluca desse jeito, mas são bons estrategistas, né? Porque pouco a pouco eles foram desmontando as duplas adversárias pra tentar facilitar o negócio pra eles. É, tá certo, tem que ser esperto na luta. O tubarão, né? É muito bom. Olha lá, o Big Boot também ali do... A cúpula, né? A cúpula é uma dupla boa, entendeu? Bate bastante, os caras prometem aí também. Não foi dessa vez que eles conseguiram chegar perto do cinturão, né? Esse aí acho que foi o mais próximo que eles conseguiram chegar até o momento. Mas o Celso e o Real precisam ter cuidado com esses dois aí, sim, viu? Eles mostram um bom trabalho em equipe, como você vê aí, ó. Um já faz ali o estilingue e o cara já vai pro Spine Buster. E aí vem agora Vitor Boer, da terceira corda, o drop. Sensacional! Magnífico aí. E não tem parceiro pra dar tag. Não esse tem. É problema. Esse é o problema. O Tuareg mesmo. Aí, ó. Já que não tem tu, vai tu mesmo. É, pra poder dar uma saída ali e respirar. Você vê, o Tuareg, esse daí bate pouco, hein, ó. Isso. Bate pouco, hein. Esse aí bate na mão por causa de mistura. É, cara, como diria Renato Dias, cara. Esse daí bate pesado. Você vê, agora vem ali o troco do o Tubarão Negro. O Dírios também. É, o Dírios também fazendo um bom trabalho ali nessa luta. Foi uma luta muito boa. Uma luta muito boa. Aí é só, lógico, para você que tá vendo, um resumo dos melhores momentos. Mas foi uma luta bem longa também, né? E aí tá só o Bob Jr. ali acompanhando. É um momento tenso, né? Uma luta... Que a gente nunca sabe o que esperar desses caras, né? Tem que ficar de olho mesmo, coração na mão ali enquanto vai rolando o combate. Ali tem três, acho que nessa altura só sobraram esses três. Sim, mesmo. Um de cada dupla. É, um de cada dupla aí. Agora vem o Boer, ó, pra tentar, quem sabe, a vitória aí. Essa é a edição número 206, né, do Telecat. E olha lá, super chute, mas que vai com a perna toda ali, meu. Olha o que ele faz agora, tá bom? Sensacional. Tá bom. Sensacional. Sensacional, cara. Fazendo jus aí a sua alcunha, o sensacional Vitor Boer. E agora vem, ó. Nossa, um sempre com o Big Boot. Meu Deus. Dírios já também. Aí eliminaram o Boer. Eliminaram o Boer. Aí não deu, né? Agora ficou a cargo do Dírios e do Tuareg. Hell Sweet Hell e a cúpula, né? Sendo representados aí por apenas metade de cada dupla, né? O Dírios é... O Dírios, aí os caras vão pra trocação de porrada mesmo. É dois cavalinhos, né? Dois cavalinhos, realmente, hein? Você vê. O Dírios também é dessa safra recente, né? Estreou junto com o Gabaz, estreou junto com o Ezinho. É, em 2012, aí vai fazer quase 2 anos, um novíssimo talento. Aliás, né? Pra quem não acredita, Dírios tem apenas 16 anos. É o que eu ia falar agora, é impressionante. Eu demorei pra acreditar. Menino precoce. Aos 20 vai aparecer o Chewbacca. Olha lá, o Dírios, será que foi agora? Vamos ver. Um, dois, não, saiu ali, ó. Tuareg não se entregou. Não se entregou e tentou dar o troco ali. Vamos ver agora o que o Tuareg faz. Olha, menos um ali. Olha ali, bom. É uma modificação ali do DDT realmente poderosa. E agora vem aí o Chox na modificado também do. Pô, você viu o que o Toco fez? Ele jogou o Boer em cima do ringue pra o Tuareg não perder a luta. Você vê, é o que eu falei agora há pouco. São estrategistas. Eles têm aquela. Final de luta. Tem aquela maldade ali. Eles conhecem bem, sabem usar das regras a seu favor. E isso é muito importante, né? O trabalho em equipe e saber bem usar uma boa estratégia. Você vê. Ganharam aí o cinturão de duplas, então, até agora, desafiando todo mundo. Semana passada desafiaram aí Bob Jr. e Nocaute Jack. Rapaz, eu quero ver o que pode acontecer. E o ataque da cúpula. Mas também é difícil, né? Aliás, a cúpula pediu uma revanche com uma regra extrema. E vai acontecer, podem esperar aí que em breve vai acontecer. E olha lá, já foi com a cadeira ali o Tubarão Negro. Pra cima do Toco. Vamos dar um recadinho pro Tuareg e pro Toco. Eu vou responder por mim pelo nocaute. Se vocês passarem
pela cúpula a gente conversa. Bom, é, bom. É um bom trato, hein? Toco e Tuareg, se esforcem aí, se vocês passarem pela cúpula, aí a gente conversa. Aí pode haver a possibilidade. Eu falei, tá certo. Já quer começar assim, pô? Claro. Tem que realmente cumprir primeiro os outros desafios que ficaram pendentes, como a gente pode ver aí na imagem, né? Você vê aí o desafio ficou pendente da cúpula contra os Hell Sweet Hell. Vamos ver se eles conseguem manter o cinturão. E aí sim, quem sabe, a chance de enfrentar o Bob Jr. no nocaute é aí que eu quero ver. Nós vamos passar agora, antes de passar o próximo vídeo, que é o Memories, né, que o pessoal curte bastante. Tem uma pergunta legal aqui. Vocês esperam ganhar alguma grana com a luta ou apenas amor mesmo, o resto é consequência? Eu espero viver disso, né? Que eu pretendo. Se eu viver disso, eu tô muito feliz minha vida inteira. Conseguir sobreviver. Sobreviver. O suficiente para poder me dedicar somente a isso já tava ótimo. Não preciso de um mar de dinheiro, só o suficiente para conseguir dedicar 100% do meu tempo para isso. Atualmente a gente faz por amor, mas a intenção é, né, sobreviver da luta livre. É o meu sonho é que consiga realizar o sonho deles. É. Esse é meu, essa é a minha vontade, né? Então, se Deus quiser, nós vamos chegar lá. Uma pergunta aqui, ó. Deixa eu já botar aqui. A pergunta que o Satoshi mandou pra gente. Salve, Satoshi! Ele tá querendo saber dos nossos convidados qual que é o estilo mais difícil de luta pra vocês. Tem o Powerhouse, tem o High Flyer, né? A gente tem vários. O cara mais basão mesmo. Qual que é o estilo mais difícil de lutador, de adversário pra vocês enfrentarem? De adversário, né, com certeza é o base, né? Eu sou volante, a maioria das vezes. Então, pra mim é mais difícil lutar contra um base, porque os ossos pesados, né? Powerhouse, um topo da vida, um Dante, grandão, um gordo. Olha o meu tamanho. Dante, né? Eu acho que eu me adapto bem contra todos os estilos. Eu não tenho nenhum que eu fale, eu não gosto disso daí não, porque ele é mais forte, esse aqui é mais técnico. Não, eu vou, quem vier é nóis, tá ligado? O Stine está dizendo que gostaria de ter visto essa luta que nós acabamos de passar, de transmitir aí ao vivo, porque vale uma revanche mesmo, foi muito boa. Sim, foi realmente. Vamos passar um pouquinho de memories? Vamos matar a saudade, viu? Vê o que é. Vocês estavam assistindo um pedacinho dela lá dentro, então dá uma olhadinha. E eu vou pedir pro Sérgio. Já vi essa luta várias vezes. Sim, presta atenção no começo da narração, depois a gente entra atrás. Vamos lá. O Jeca Tatu Cardoso e o caipira revoltado Dom Afonso. Can you feel it? Can you feel it? Short rock says. Can you feel it? Short E para enfrentar esses dois bad boys caipira, nessa australiana, que é uma luta 2 contra 2, eu quero que você aplauda bem forte, bem alto. Os irmãos capoeiristas Kid Abelha e Guto! O grande e sempre imbatível, o eterno romântico Renato Dias. Primeiro combate, começamos o programa de hoje com uma extraordinária australiana. 4 lutadores ao mesmo tempo em cima do ringue. E já soma logo, começa o primeiro combate. Já agarrado os dois capoeiristas, o Jeca Tatu Cardoso. 2004, nós gravamos esse programa para a TV Bandeirantes de Campinas. Essa luta foi gravada na cidade de Inconfidentes, Minas Gerais. Ó, casa cheia, ginásio entupido. E dá uma olhada no show. Narra, Marcão. Aí a gente vai acompanhando o caipira Dom Afonso, a dois caipira Dom Afonso pra cima do Guto ali. Olha só, os capoeiristas, eu vou dizer pra vocês, né? Agilidade fora do comum. E já vai ali o Guto pra cima do Cardoso, enquanto o Kid Abelha vai pra cima do caipira ali. Olha a cara do Cardoso. O Cardoso é cara. Você deu uma saudade desse eu aí, também, mano. Com certeza, um lutador saudosíssimo. Tive a honra de conhecer o caipira Dom Afonso. Várias histórias sensacionais, um cara super engraçado, super bem com a vida.
E agora conseguiu. E olha o base que ele era em cima do ringue. É, não, ele era. Ele e o Cardoso combinavam bem com o Silva, né? E o cara que batia pesado também. Batia pesado também o Caipira Dom Afonso. Ponto escapou. Por isso, o Guto, eu não sei o que está fazendo hoje da vida, mas que de abelha continua, né? Ativo, assim. Continua ativo, sim. Teve que parar, ele teve um problema de saúde que afetou muito os pulmões dele, e aí teve que parar. Então, agora em Bragança Paulista. E o juiz Cabeleira, o árbitro Cabeleira, que está ali, sim, sendo saudoso Cabeleira. Bem saudoso Cabeleira. A gente teve, inclusive, a oportunidade de recebê-lo aqui no BWF Combate, né? Na nossa primeira passagem. Uma grande pessoa também, o Cabeleira. Olha aí, os caipiras contra os capoeiristas. Uma coisa que eu acho bacana nessa luta é que ela não para, Marcos. É, ela tem um ritmo muito bom, né? Mesmo você vendo um cara pesado, que nem o Cardoso, sim, né? Mesmo assim, a luta tem o seu ritmo, numa boa. Os capoeiristas controlando bem também aí. Só o câmera que descontrolou, né? É o público, que legal que é. Isso aqui é o que mais gratificante é isso, é o público vibrando, o público adorando, o público gritando. E o Cabeleira, como sempre, dando um showzinho dele, né? Ainda assim, nessa época nós tínhamos dois árbitros, quando era luta de duplas, eram dois árbitros. Cada um fazia um round. Tá certo. Aí tá o Careca, que é um outro. Tava treinando luta e era árbitro também. Bacana, bacana. E agora ficou pro Cardoso ali. Ó que trap, ó. Olha! Opa! Desafio isso. Sensacional. Só que ele ainda errou, ele ficava de pé. Tá? Ele dava esse drap e ficava de pé. Não, mas mesmo assim. Sim, claro. Que drap, hein? E olha o cachorro que apoia. Você viu, né? A pesada, a bênção que deu, né? Ali o Caipira Dom Afonso pra cima do Guto. Você tá vendo o registro dele, né? Do Guto, né? Como ele faz, né? Sim, muito bom. Dois lutadores, muito bom. Uma dupla também muito boa, os capoeiristas, Guto e Abelha. E aí vem mais, cara. Opa, o Cardoso já não perdoa. O Cardoso já vai pra cima. Vai batendo pesado. Olha isso. O pessoal acha que é brincadeira, já tomei um tapa do Cardoso uma vez. Acho que todo mundo aqui que conheceu o Cardoso tomou um, né? Meu amigo! Que é isso? Olha lá. Você viu o Cardoso? Agilidade do Cardoso, hein? O Cardoso tem sua agilidade ali, agora vem o Guto. Aí é o Guto, né? Isso. É o Cardoso, é o Kid Abelha. Agora já é o Guto. Não, o Kid, é o Kid. E agora vem o Cardoso ali pra cima, é o meu. Agora é o Guto. Agora, tem que pôr legenda. Tem que colocar, não. Ah, mas pelo cordão dá pra separar. E a calça, né? Pra ver. É, exatamente. Olha o gol pra fora aí, bem feito, né? Você vê, e olha lá, a agilidade do Kid Abelha, ó. Continua assim até hoje. O cara é bom mesmo, continua. De ponta, é apoiada, mas é de ponta, olha lá. Olha lá. E vai rolando de um lado pro outro ali o Cardoso. Olha só, foi pra fora do ringue, cara. É difícil manter o ritmo ali com esses dois, hein? Olha como pega, olha como é delicado Caipira. Ali o Caipira Dom Afonso, hein? Na delicadeza, mandou pra fora. Você vê, coitado dos caras, na hora que cai na mão. Na hora que cai a mão ali do Cardoso, do Caipira, perdão. Importante, Marco, que os bases não pararam. Vocês pararam, não pararam. Né? Tá? Não pararam aí, agora choque de cabeça. Ó, o Cardoso ia fazer outra sequência, ele olhou pro Caipira, já mudou na hora, vocês repararam? Então é isso que a gente fala. Entrosamento, né? Entrosamento, em cima do ringue é tudo. Os caras que é bem entrosado, duplas bem entrosadas, realmente o show é garantia, né? Você precisa ter um entrosamento com seu parceiro, fazer um bom trabalho em equipe, essa é a fórmula. E acalma que eles estão procurando espaço no ringue, isso que é importante. Sim. Olha lá, agora. Ih, agora devolveram ali os capoeiristas, ó. Agora a situação ficou ruim, é fechamento duplo. Só que errado, final agora era pra cair de cada lado e juntar os dois no meio, tá vendo? É. Mas é fim de luta. Fechou ali de toda forma a vitória dos capoeiristas Guto e Kid Abelha. Você vê, lutão bacana. Começo aí, né? Os primórdios da BWF, né? Sim, sim, aí é o público. E é o que é mais gostoso. Nessa época, em Confidência é uma cidadezinha que tem. Hoje, 30, 40 mil habitantes. Então, nessa, há 10, 12 anos atrás, ela devia ter uns 20 mil habitantes. E o ginásio estava entupido a tal ponto que acabou a força da região do ginásio. Nossa. Porque não aguentou o que aconteceu na cidade. Então, isso é muito importante. São boas recordações. Sim. Espero que vocês passem por isso também. É muito, é muito bacana. É, antes de a gente pôr mais perguntas, mais vídeos para vocês assistirem. Vamos falar um pouquinho sobre o evento do dia 1º de sim, maio, muito importante, que vai acontecer na Vila Maria, ali no Clube Vila Maria. Depois vocês entram no Facebook, tem o endereço
É, professora José Maria Fernandes Baroni, 483, se eu não me engano, se eu ainda estou bem de memória, mas se não for, me perdoem. Mas é um clube que a gente já fez vários eventos, nós já fizemos vários eventos ali, gravamos inclusive o Telecast lá algumas vezes, e a gente está resgatando um pouco, porque eu fiquei 2 anos afastado de São Paulo, e nesses 2 anos deixou de fazer muitas coisas lá, então nós estamos resgatando esse evento agora. E nós vamos fazer um evento meio que especial até para resgatar o público da região e vocês que nos cobram cinturões e tudo mais. Exato. Então, como a gente já divulgou na internet, nós vamos ter 2 cinturões em jogo no evento do dia 1º de maio, que é o evento, o cinturão do Rei do Ringue, que está, todos sabem que o último campeão foi o César V8, que deixou o cinturão vago, porque foi para a WWE. E o internet, que o atual campeão é o Tim Anderson. Sim. Certo? Então vamos por partes, como diria Jack. O da internet, o Tim Anderson está com um problema de lesão já faz algum tempo, por isso que ele anda sumido dos problemas de luta e dos eventos. E ele ainda vai demorar mais 2 meses para poder voltar a treinar. E eu prometi para alguns fãs que me cobravam muito que até o final desse ano nós não vamos ter mais cinturões vagos. É. Fato. Então eu quero começar a colocá-los todos em jogo e inclusive não ficar, nós vamos ter mais disputas dos cinturões. Então, por exemplo, o 7 de setembro tinha um cinturão em jogo, depois só um... Não. Agora vai acontecer pelo menos a cada 2 meses disputa de cinturões. É. Não, todos. Pelo menos um tem que girar, né? Todos. Tem que girar. Tá, então... Campeões, vocês que são campeões, se preparem, porque vai ter luta para vocês, colocar o cinturão em jogo. E os que estão vagos, principalmente o do Tim Anderson, que é um cinturão que eu particularmente gosto muito, tanto do formato que ele é feito. Nós tivemos uma luta eliminatória agora no Summer, sim, certo? Alguém lembra de todos que participaram? Eu sei que foi o Dante, o Maverick, o Gílios, Turuturo, Big Boy. Falta um. Foram 6 lutadores. Foram 6 lutadores. Nós já vamos ver. Esse um vai ficar chateado com a gente. Se você está aqui, me fale. Mas nós fizemos esse e o Dante ganhou. Fato, o Dante ganhou dos 6 lutadores. Então nós vamos. Não foi o Rodox, né? Não. Não, né? Fred. Então, o Dante ganhou e o Dante conquistou o direito de disputar o cinturão contra o Tim Anderson, ok? Como o Tim Anderson não vai poder lutar tão cedo, porque ele demora 2 meses para se recuperar da cirurgia que ele fez, para depois poder voltar a treinar, certo? Então, nós vamos fazer jus ao cinturão da internet. Você, que gosta da BWF, que curte BWF, vai poder escolher o aniversário para o Dante. Certo. Que isso vai acontecer no dia 1º de maio, essa luta, Dante e quem o pessoal da internet votar. Nós vamos colocar nas redes sociais a lista dos lutadores que estão aptos a lutar contra o Dante. E aí você vota, o mais votado vai enfrentar o Dante no dia 1º de maio pelo cinturão da internet. Então okay? é até importante você já ficar de olho na nossa página no Facebook, facebook.com/wflutalivre. Porque a gente vai lançar uma enquete, certo? Com os lutadores e você vai votar, né? Como a clássica fórmula do cinturão BWF internet, você vai votar naquele que vai enfrentar o Dante neste evento, dia 1º de maio, na Vila Maria. Aproveita lá na página também, você já vai saber aonde vai ser o show, como você faz para chegar e tudo mais, certo? Para você acompanhar de perto, quem sabe, a gente já sabe que vai ser um novo campeão. Vai ser Dante ou vai ser quem você escolheu? Então... já fica de olho aí na nossa página BWF Luta Livre, facebook.com/BWF Luta Livre, tudo junto. E o cinturão do Rei do Ring. É um evento até gostoso para vocês irem assistir, sim, porque vocês sabem que o Rei do Ring é um torneio. É, ok? Um torneio. Só, e nós vamos fazer um torneio no mesmo dia. Nós vamos ter 4 lutadores, certo? Fazendo 2 lutas. E os 2 ganhadores das lutas se enfrentam na final para ver quem é o atual campeão do Rei do Ring. Quem vai se tornar campeão do Rei do Ring. Então, no mesmo dia, você vai ver esse torneio acontecendo. Seremos 2 lutas, os 2 ganhadores se enfrentam no final do show para ver quem vai ser o campeão Rei do Ring, o Rei do Ring que vai substituir, que já foi do Sônico, foi do Zumbi e foi do V8. Olha que responsa, hein? É isso que eu ia falar. O cinturão, ele é um
cinturão, tem história, né? Começou ali nas mãos do Sônico, foi lá pro México porque o Zumbi ganhou, conseguiram pegar de volta aqui o Sônico, né? E aí depois V8, e olha só onde tá o V8 agora, né? Então já é um cinturão que o cara que botar no ombro vai sentir o peso, vai sentir o peso desse cinturão. Eu já tenho dois lutadores escolhidos, desses quatro, nós já temos dois. Que é o Beto, o Anjo Loiro, opa, ele nem sabia. Isso, e o Maximiza. Dois ótimos lutadores, é. Diga-se de passagem. Agora, os outros dois, eu vou depender também da votação da internet. Por quê? Não, não, não é que o povo vai escolher. É como o povo vai votar num lutador pra internet, de repente eu coloco esse cara pra disputar o Rei do Ringue também. Sim. Então eu vou ter que esperar vocês decidirem em quem vocês querem ver lutando contra o Dante, pra depois nós divulgarmos os outros dois lutadores que irão participar. Exatamente, tá, okay? Certo. Ótimo. Então, vocês podem escolher qualquer lutador da BWF, eu vou colocar a lista, tá? É, lógico que existem alguns ainda que não têm condições, e também o pessoal, por exemplo, do Backyard não vão poder participar dessa luta. É, então, vocês vão escolher um lutador para lutar, enfrentar o Dante. E nós já, infelizmente, vocês não vão poder votar nem no Beto, nem no Mark, porque eles já estão no Rei do Ringue. É, eles não vão fazer parte da lista dos candidatos, mas a gente promete que vai ter uma lista bem variada. Sim, vai sim. Ter uma lista de candidatos bem variada para você escolher. Eu vou aguardar essa votação até sexta-feira que vem. Aqui na UTV, na sexta-feira que vem, nós já vamos divulgar quem é o adversário do Dante. Opa, e já vamos divulgar quem são os outros dois lutadores do Rei do Ringue. Isso. Muito bom. Ok? Muito bom. Então, fiquem ligados. Já, acho que a partir de amanhã você já pode começar a votar. Até sexta-feira que vem, mais ou menos umas 4 horas da tarde, a gente encerra a votação para poder fazer a captação de todos que foram votados. E aí a gente divulga aqui quem vai lutar contra o Dante pelo cinturão da internet, quem vai lutar contra o Beto e contra o Max, quem serão os outros dois lutadores que participarão do Rei do Ringue, que será feito um sorteio para ver quais seriam essas duas primeiras lutas e a gente chegar a uma final. Então, dia 1º de maio, no Clube Vila Maria, você vai poder assistir a disputa pelo cinturão da internet e já ver quem é o atual Rei do Ringue da BWF. Certo, Marcão? Sim. Pode fazer seu anúncio agora. Aquela classe que você sabe fazer. Dia 1º de maio, bom, por favor. Dia 1º de maio, na Vila Maria, temos então dois cinturões em jogo. O campeonato BWF Internet, que você já conhece, onde você vota no seu candidato aí a disputar esse cinturão. Dante contra aquele que você vai escolher. E de outro lado, atenção Beto, atenção Max Miller, vocês estão nas semifinais do Rei do Ringue. E a gente vai conhecer em breve os seus adversários. Semana que vem, aqui, nesta mesma mesa, Bob Jr. vai anunciar quem vão ser os adversários de vocês. E que vença o melhor, porque esse cinturão, olha, realmente, como eu disse, tem um peso enorme. Só passou na mão dos feras aí. Quem será o próximo campeão do Rei do Ringue? Doeu. E eu quero, o Michael Fury está dizendo que é uma pena que ele está passado. Com certeza é um grande candidato a estar com certeza. Em uma dessas disputas aí, vai ser bem legal mesmo, né? É, a gente tem a preview do Telecat aí, né? Vamos ver o que vem aí pelo Telecat desse ano. Desse mês, dessa semana, aliás. E no próximo programa. Eu acho que tem um treinamento do exterior também, né? O cara que tava conversando com ele aí, ele pretende continuar aí, né? Pelo que eu falei com ele recentemente aí, o Bruno Astro agora tá querendo expandir aí suas fronteiras e ir para outros países também. Sim. É um cara também muito bom, Bruno Astro. E aí tá um Telecat bom para se assistir. Recheado. Recheado de coisas boas aí. E acho que até domingo já está postado para vocês assistirem. É isso, Rafa Luque? Vamos deixar até segunda. Vamos deixar a meta aberta. Eu imaginei. A meta, a gente ultrapassa a meta. Alguma coisa aí no Twitter, Marcos Amaral? Ah, o pessoal vai mandando recado aqui, certo? Aproveitar, né? Enquanto também para a galera que se pergunta, mas como que eu faço para contratar um show da BWF, essas coisas, você pode acessar o nosso site, bwf.com.br, dá uma olhada lá, tem bastante coisa, BWF Telecat está lá, BWF Memories, tem muita informação, a história dos cinturões também para você se situar aí, é bem legal lá o nosso site, e para você que também quer contratar um show, o telefone, por favor, Bob. 99344-3027, São Paulo.
Exatamente. 9344-3027-011. Exatamente aí. Falando uma coisa que você já estendeu um pouquinho do horário, mas você já falou que eu posso continuar um pouquinho. Eu tomei uma atitude, certo? E eu tô comprando a bronca porque eu sei que vão cair matando em cima da BWF, mas caiu matando em cima de mim que eu assumo a bronca. Eu recebo centenas de e-mails, WhatsApp, mensagens e tudo mais de meninos que querem se tornar lutadores de... Querem ser wrestler, querem ser lutadores de luta livre. Sim, sim. Devido à idade, né? Muito cedo ainda, meninos de 13, 14, 15 anos. Mas a gente percebe que eles são meninos que não é mais quando eu tinha 13 anos, não tem inocência, e são fãs e que curtem, que acompanham. Todos sabem que nós estamos com a academia agora, a BWF sempre vai investir na formação de novos lutadores, novos talentos. Eu acho que isso é fundamental para a continuidade da luta livre nacional, ok? E então a gente resolveu abrir um grupo de lutadores, de alunos entre 13 e 16 anos. Opa! Separado dos alunos que nós temos, separado dos profissionais. É lógico que é muito cedo, mas pensa como esse menino vai ser formado. Quando ele chegar numa idade boa, o exemplo maior é o Dílios. Eu queria ter começado a treinar com essa idade. O Dílios começou com 13 anos. Sim. Hoje ele está com 16 e está dando um show em cima do ringue. Não que todos vão passar por isso, porque existe porte físico, condicionamento, resistência, e cada um tem um biotipo, não adianta a gente generalizar, certo? Mas eu acredito que se a gente começar lá embaixo, logo cedo, fazer essa garimpada, você imagina o que nós vamos ter no futuro. Lógico, a categoria de base, né? Da luta livre. Então, você que tem entre 13 e 16 anos, 12, né? Entre 12 e 16 anos, entre em contato, a gente vai para uma turma diferenciada, um treinamento diferenciado, que precisa ser diferenciado. Lógico. Para que você possa, lá no futuro, estar com uma base boa para ser um grande lutador. Exatamente. O que vocês acham disso? Bom, eu falei, eu queria ter começado com essa idade. Se eu tivesse tido essa oportunidade de começar mais cedo, eu imagino como estaria hoje. E vocês? Muito bom. Você vai sustentar sonhos. Tem gente que está sonhando agora e pensa, não posso. Vai chegar numa idade e vai querer parar. Não, você vai resgatar desde 13 anos, começar a treinar, ela vai poder criar o sonho dela até 16, 17, 18. Exatamente, é uma ideia muito boa. Eu também gostaria de ter começado muito antes do que eu comecei, então... Muito boa essa ideia. Com quantos anos você começou? Comecei com 18 a treinar. O Ace? Treinar com 18. No meu primeiro treino eu tinha 17, mas eu só comecei firme com 18 também. Então, hoje, na própria academia, nós temos pessoas bem mais jovens treinando. Sim. Tem meninos de 17, de 16, 17. Sim. Então nós vamos começar a preparar diferenciados os treinamentos, mas eu acho que é uma grande oportunidade. Eu acredito que a gente vai começar com uma turma bem grande, porque eu tenho muitos meninos pedindo. O que você acha, Marcão? Não, eu acho que é super válido. Como o Bob disse, não é? A gente não vai estrear todo mundo, o cara vai chegar lá e vai virar já automaticamente lutador. Isso daí é uma base. É uma base que é muito importante, entendeu? Para que você tenha o... Primeiro, para que você tenha o conhecimento. Segundo, até para você avaliar e ver se é isso que você quer ou não. Porque muita gente... Não quero aqui só prepotente, mas tem muita gente que quer treinar luta livre, quer chegar, quer entrar para o mundo da luta livre, mas não tem ideia de como o negócio é, cara. É a primeira vez que eu treinei, meu, uma semana em casa sem poder levantar da cama. Cadeira não. É. Bom, a gente tá chegando no final do programa, infelizmente. Ah. Mas o Tuareg me mandou 50 perguntas iguais. Não, e deve ter mandado aqui pra mim também, que tem mensagem, eu nem abri, cara. Tuareg, pergunta pro Guero o que é um ermitão. Ele me mandou essa também. Por favor, Guero. Ermitão, vou falar do que eu conheço, né? Ermitão é um animal, um crustáceo. Peraí. Ai, meu Deus do céu, não, ele fez isso mesmo. Aqui, ó. Dá pra ver. Não acredito. Isso é um ermitão, gente. O ermitão é um crustáceo. Os crustáceos são conhecidos por ter uma carapaça rígida que fecha o corpo. BWF também é cultura. Porém, o ermitão
na parte abdominal dele, ele não tem essa carapaça, então ele é meio... é mole. Então ele precisa dessa concha pra... Tá bom, boy, tá bom. Isso é obra do colega. Essa concha aqui não é produzida por ele, entendeu? É de um outro animal, só que ele não mata o outro animal. Uau! O animal aqui, que é um molusco, no caso, ele morre por conta própria. Mas isso é fantástico! E aí o velho que entra na concha abandonada do Tendero de São Ermitão. Toreg, eu acabo de mudar seu nome de luta para Ermitão. Discovery Boer Channel. Imagina o Toreg entrando no toco. Meu Deus. Não. É fogo. Toreg, quando a gente fala pro pessoal mandar pergunta difícil, é sobre luta livre, tá? Não, vai, não é no conhecimento acadêmico, pelo amor de Deus. Você que quer ser um lutador de luta livre, quando você for pra academia... Tem que saber o que é o Ermitão. E você prestar atenção e ver o Toreg na cara, vai dar um rolê. Não entra. Não entra. Porque o que vocês estão vendo é só uma amostra grátis que o menino faz na academia. Sim, pelo o Toreg não bate bem. Ele falou semana passada aqui mesmo que a Gaelkin é uma das piores lutadoras da luta livre mundial. Aí comprou a briga. Toreg, se você um dia conseguir ter um quarto do talento que a Gaelkin tem... Eita! Deixa pra lá, ele não vai conseguir mesmo. Deixa pra lá. Já sei qual é o próximo vídeo Thug Life da semana. Né? Próximo Thug Life do GM Mil Grau já tá ligado. Então, chegamos no final do programa. Se despeça, Boer, depois dessa sua explicação. Nosso Richard Rasmussen. É, eu sou o Raquel aqui. É isso aí, gente. Muito obrigado por acompanhar aqui, né? Falou, tchau. Esse. Obrigado por quem assistiu, acompanhou o BWF Combate. Eu queria mandar um abraço pro Lucas, o irmão do Garru, Fúria da Noite. Fúria da Noite não importa, você pode ficar de lado, então manda um abraço pro seu irmão. E beijo, Rebeca. Oh, uau, Rafa Luca. Mais uma semana com vocês, é uma honra. Muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela explicação. Bom, eu não conseguiria dormir hoje sem saber o que era o Ermitão. Marcos Amaral. Bom, obrigado a você aí que acompanhou a gente, mais um programa, né? Sempre com o Toreg tentando estragar no final. Estamos aqui e semana que vem a gente volta. E você, como eu disse agora há pouco, fica de olho, vai rolar a votação. Cinturão BWF Internet, você vai votar lá pelo Facebook. E semana que vem a gente anuncia aqui quem é que vai ser o adversário do Dante na disputa pelo cinturão. Perfeito. Quero agradecer a todos, obrigado aí por mais uma semana aqui com a gente. Um forte abraço e fiquem com Deus. Tchau.